tarde, aliás, boa noite, doutora Marilda Rosado de Sá Ribeiro, que prazer vê-la, revê-la este ano nesse congresso, tudo bem? Ah, microfone. Boa noite. Igualmente, tudo bem. Doutora Marilda, para mim particularmente é um prazer estar apresentando, abrindo os trabalhos da senhora, quem ainda não te conhece, seu currículo preside qualquer apresentação. Doutora Marilda foi, ano passado, no, na edição de em João Pessoa, no 17º Congresso, ela foi homenageada pela sua trajetória brilhante, pelo seu comprometimento com o direito internacional. Portanto, esse ano vem nos brindar mais uma vez, com a sua fala, com a sua presença. Ano passado, inclusive, a senhora fez uma apresentação muito marcante da sua trajetória, bem poética, fotográfica com fotos, foi muito interessante. E para atender o protocolo, eu vou fazer rapidamente o seu currículo. A doutora Marilda Rosado é professora de Direito Internacional pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro desde 1998. Ela é bacharel em Direito também pela UERJ. Ela é pós-graduada em Direito Empresarial pela Fundação Getúlio Vargas. É mestre em Filosofia pela PUC do Rio. É professora visitante da Universidade do Texas. Doutora em Direito Internacional pela Universidade de São Paulo. E concluí em 2014 o pós-doutorado na Universidade Sciences em Paris. E agora, em 2020, ignorando a pandemia, no prestigiado Instituto Max Planck, na Alemanha. Além disso, a doutora Marilda é uma advogada brilhante, com mais de 40 anos de atuação na área do petróleo e gás. E uma inspiração realmente para as professoras, as mulheres, as advogadas, as internacionalistas, de forma mais especial ainda. Doutora Marilda, essa noite vai nos brindar com uma fala a respeito dos desafios da diversidade e mobilidade por uma ética da tolerância. E assim eu abro os trabalhos dessa noite e a fala está com a senhora. Bom, eu me inspiro nessa renovação do direito internacional em professoras como a professora Rinara e tantas outras que hoje em dia são amigas, amigos, jovens que estão brilhando no cenário do direito internacional do Brasil. Nós temos que, certamente, inicialmente, registrar a resiliência da tribo de direito internacional que está crescendo e que conseguiu encarar os desafios da pandemia e conseguir fazer um congresso tão bem sucedido que nos está permitindo viver essa crise do coronavírus de uma maneira criativa, construtiva. Um dos primeiros encontros para o qual eu fui convidada foi uma reflexão sobre o impacto do coronavírus na indústria da energia. E, nesse contexto, eu procurei fazer uma reflexão sobre essas crises que essas gerações têm vivido. Então, o autor, aquele autor famoso do Noam Harari, né? Ele, em 20 de março de 2020, ele já previa que as decisões que são tomadas agora e vão moldar o mundo, não seria só na área de saúde. E isso me levou a pensar que é essa geração? Na verdade, são gerações que abrangem pessoas como eu, que estão ativas, mas acompanharam gerações, crises anteriores. E aí eu fui procurar alguns autores que faziam reflexões que nós podíamos compartilhar, e eu resolvi fazer essa introdução. Enquanto isso, nós pensamos se eu vou conseguir compartilhar minha apresentação, não é? Não sei se a Thaís pode nos ajudar, porque Tecnologia que veio para ajudar eu não é difícil. consegui compartilhar a tela, vou tentar compartilhar a tela do meu computador. Sim, Eu não sei se eu aqui vou eu vou. conseguir.
Pode tentar com calma, vai dar certo. É, eu devo ter que ter alguma. As instruções estão. Eu mandei para Thaís. Ele está aí no seu computador agora. Só precisaria compartilhar. Tem umas instruções no chat ao lado que talvez ajude. Então, vamos ver. Botão bem abaixo das nossas imagens. Agora ela está na minha tela, baixando na minha tela. É, eu li as instruções, mas é o seguinte: a geração está migrando para esse mundo virtual de uma maneira mais vagarosa. E a questão que Eu foi, estou não, foi uma conseguindo migração forçada, né? Vamos umas chamar assim. façanhas, mas para esse congresso, se a gente não puder usar. Ela está na tela agora, mas eu não sei se está virando. É, a senhora teria que apertar o botão share screen embaixo. Embaixo da tela. Ou a senhora lê também no PowerPoint, nós conseguimos acompanhar só a sua fala, sem a imagem da. Mas como eu sei que a senhora é poética. Não, eu fiz isso. Eu fiz isso. Share screen. Aí Não, o que aparece que o acontece? compartilhar. Ah, depois do compartilhar. É, tudo bem. Não tem problema. A gente fazia isso sem PowerPoint, né? Sem Se vocês nada. estão tendo acesso à minha imagem ainda. Sim, sua imagem está perfeita, o áudio está perfeito. Ok. É que as imagens são tão bonitas, eu fico com pena. É, eu estou abrindo aqui novamente também as instruções e pedindo ao suporte um socorro. Vamos tentar mais um. Depois compartilhar. É. Aqui nas instruções só diz que aparece a palavra compartilhar à direita. Deveria funcionar. Vendo? Aparece a apresentação aqui, falha no sistema de. Não foi É, possível. doutora Marilda, o suporte acabou de responder que vai colocar a sua apresentação. Ótimo, que maravilha! Nada como A ter um gente. suporte. Nada, todo mundo deveria ter um suporte na bolsa ultimamente, né? Porque tudo está online. Estamos em aula online, remota, pelo menos na minha faculdade, desde Pronto. junho. Em algum momento o Amanhã suporte eu técnico vai nos vai salvar. acontecer, Mas amanhã vai acontecer. essa introdução eu posso continuar espontaneamente Claro. dizendo o que eu compartilhei na e eu vou Perfeito. passar, eu vou ter acesso para a sala, eles vão passar para mim. É Vamos outra fazer isso indagação. agora. Pronto, professora. Até. A gente vai passar. Suporte é completo. Então, É, podemos eles vão passar. continuar, então. Conversamos, Podemos viu? ir para em frente na apresentação até chegar o momento em que eu comento esse filósofo da fase contemporânea, que é o Harari, e logo em seguida, essa que só a nova formulação do tema, não é? Mostrando que isso. Então, vamos adiante. O sumário está um pouco pequeno, mas ele mostra que eu vou tentar. Para a primeira reflexão, que é a citação do Harari. E o Harari, ele dizia que era nossa geração. Mas eu fui buscar, vamos ver no próximo slide, que já no século XX, que era o século passado, nós tínhamos pensadores que também falavam que a crise era maior,
que tinha sido enfrentada. A primeira crise que tinha sido enfrentada, o autor... Esse pensador... Esse pensador, esse Marshall Berman, tinha uma formulação muito fluida, muito interessante, tudo que é sólido desmancha no ar, não é? E fez muito sucesso na época. Tem um delay, eu tenho que esperar um pouquinho o delay, eu acho, né? Então, nós temos, na minha formação, houve uma época em que os filósofos da ciência... Eles impactaram a minha. E eu, então, doutora Marilda. É porque eu ouço um delay e fico na dúvida se eu tenho que esperar. Eu acho que eu vou falar. Não deveria ser. Sem considerar o delay, mas tem um delay. Então, eu ouço a minha voz falando em seguida. Vou continuar como se não tivesse acontecendo nada. Então, na minha formação, houve uma época em que eu me interessei muito pela filosofia da ciência. Talvez porque no mestrado eu estudava a filosofia da ciência. Então, tem alguns autores que ilustram essa passagem que eu chamo a passagem pós-Paraíba, a passagem pós-CBDI. Esses autores, o Thomas Kuhn, que fala de mudanças de paradigma, e o Fritjof Capra, que fala de ponto de mutação, eles são muito importantes para registrar o que acontece em certas passagens da vida. Então, o CBDI obrigou essa reflexão de vida, que foi além do que seria a significação do direito internacional. Então, eu queria compartilhar com vocês a evolução, e nos slides seguintes eu vou mostrando a evolução dessas linhas de pesquisa nos últimos anos. Então, poderíamos passar ao seguinte para ver que lá na UERJ, nesses 20 anos, eu fui oscilando entre essas linhas de pesquisa, pesquisar os autores do direito internacional privado contemporâneo, a partir da experiência da linha de pesquisa do direito de energia, a questão das transnacionais, por conta da atuação das transnacionais, alguns assuntos ligados ao direito internacional do meio ambiente, e nós embarcamos na aventura dos alunos também, não é? Então, o meio ambiente termina sendo um tema que interessa quem atua com a energia. E, a partir de 2016, e principalmente por conta da convivência com o professor Diego Arroio, da Universidade de São Paulo, que esteve conosco em 2014, nós entramos numa visão do direito internacional privado como governança global. Em relação a temas que tangenciam interesses de colegas de direito internacional público, também refletimos muito sobre o tema das migrações. Então, no próximo slide, eu procuro mostrar como a nova vivência do direito comparado, que é a vivência pós-18, que eu já tive a oportunidade de comentar na Paraíba, e vou passar bem rápido para compensar o tema. Podemos compensar passando um pouquinho rápido, né?
Próximo slide. O autor da Direito Internacional Privado, que foi marcante para essa percepção, vamos ver a seguinte, foi o Junger, que eu já citei na Paraíba, não vou comentar muito especificamente, e a seguir o professor Diego Arroio, que num opúsculo que muito marcante lá para os nossos alunos do mestrado, já dizia que o nosso direito internacional privado contemporâneo precisa de uma nova abordagem comparativa. Então, seguindo adiante um pouco mais rápido, agora sim, o que que depois da Paraíba, nessa oportunidade de ir a Hamburgo fazer pesquisas, continuar as pesquisas, como foram esses novos rumos e essas novas reflexões que eu procurei me beneficiar dessa convivência, desse ambiente tão plural que o Max Planck abriga pesquisadores da China, da Europa, da América Latina, alguns civilistas e também pesquisadores de outras áreas que vão para um centro de excelência de direito internacional privado. Então, vamos passar a seguir para chegar, no final, até na filosofia. Então, a ponte vai de uma vivência da área internacional pela vivência negocial que eu tive dos negócios internacionais, que eu comentei naquelas reflexões. Vamos seguindo adiante, o próximo slide. Sempre mantendo uma visão de interdisciplinariedade que começa pela própria visão da convergência entre o direito internacional privado e o direito internacional público. Alguns dos temas pelos quais eu venho me interessando, eles são temas transversais. Então, as referências acadêmicas que eu fiz mais amplas ali na Paraíba, aqui eu estou mencionando principalmente, e a inspiração do meu tema, falar em direito da tolerância, era uma expressão do Werner Goldsmith que o professor Jacob Dollinger sempre enfatizava muito. E vamos seguindo adiante para chegar da tolerância a um sentido mais amplo. Então, a proposta do direito comparado, que vai nesse crescendo, ela vai permitir um melhor conhecimento do próprio sistema. E nos enunciados que estão aí comentados, nós vemos a questão da aproximação dos povos. Sigando mais um pouquinho adiante para o próximo slide, nós vemos o que é a visão, já que no século XX começaram organismos internacionais a se dedicarem ao direito comparado, qual é a entidade que eu agora pertenço, a IACL, qual é a proposta para o século XXI? Aí vamos ver o outro slide. Que o direito comparado, já houve uma época que se pensava que ele estava em declínio. E, no entanto, hoje nós vivemos o que pode ser considerado a era do direito comparado. Então, seguindo adiante, como a era do direito comparado? Qual é essa proposta? Nós temos, de um lado, uma renovação da visão em relação ao direito comparado em relação ao próprio direito internacional e, por outro lado, uma renovação da visão didática. E vamos seguindo nos slides. Se fôssemos fazer as perguntas elementares, por que o direito comparado facilita o processo de comunicação? Essa era a pergunta que já fazíamos. Seguindo adiante no próximo slide, nós vemos, e há alguns professores brasileiros, eu cito especialmente o querido professor Augusto, não sei essas fotos de onde estão vindo.
Eu tenho gato, mas não são Eu não minhas. tenho. Então sou mais suspeita. Bom, eu acho que se não resolverem esse problema dos slides de onde estão vindo, eu vou seguir adiante Dos gatinhos. para falar das famílias culturais, para a necessidade de uma abordagem comparativa em relação, inclusive, ao que foi a minha experiência no Max Planck. Nós podemos abandonar que, vendo que pelo tempo não vai dar para passar os slides realmente, que eu quero respeitar o tempo do próximo expositor. Eu quero dizer a vocês o seguinte: no Max Planck, eu pude conviver com o professor Ralph Michaels, que tem uma visão do direito comparado e do direito internacional como uma visão de que ele chama responsivity, que é algo mais do que apenas uma compreensão, uma curiosidade. Então, o professor Ralph Michaels lá está conduzindo um projeto de pluralismo, que é interdisciplinar também. Agora, se não fosse a pandemia, em outubro teríamos um encontro na África do Sul, e vai ser virtual também. E eu acho que há um interesse muito grande nos autores da América Latina, é uma novidade desse momento lá do Max Planck. Então, essa nova era, para mim, terminou desaguando num livro que é um livro de filosofia, que é uma visão cultural que busca ir além. Então, eu diria que hoje em dia temos um reencontro entre o direito internacional privado, o direito comparado e uma visão filosófica do direito. Então, há uma tolerância unida à compaixão, que um campo, e que nos slides eu mostrava no final, é o próprio estudo do que está ocorrendo na Europa agora, após a acolhida dessas ondas migratórias, em relação aos costumes, às culturas que são diferentes. Então, acho que eu posso parar por aqui, nem sei se teremos tempo para as perguntas, e fica o slide para uma outra oportunidade. Muito obrigada, Rinara, aí pela condução. Obrigada, doutora Marilda. Ainda temos um tempo, tem 20 minutos de que começamos. Se a senhora quiser fazer mais algumas colocações, o suporte de discussão do slide voltou. Mas aí, só se a senhora quiser mais um pouco. Eu acho que essa minha constatação, eu vou mostrar aqui. Olha, eu vou mostrar, já que a gente não está funcionando os slides, eu vou mostrar como eu descobri esse artigo do Ralph Michaels. Mas eu vou fazer mais esse comentário. Há uma obra que foi lançada apenas em 2019, que é uma obra coordenada pela professora Verônica Ruiz e pela professora Maria Blanca Not Taquela, e o livro se chama Diversity and Integration in Private International Law. Então, é um livro resultado de um projeto que durou alguns anos, e era um livro que já propunha uma releitura do direito internacional privado. E nesse contexto, foi nessa obra coordenada por essas professoras que o artigo do Ralph Michaels, que já era um autor que me interessava, ele ia mais além nesses estudos que eu já vinha empreendendo na UERJ no âmbito do direito comparado. E o título do artigo era An Ethic of Responsivity, ou uma ética da responsividade. É um termo que os psicólogos
Eu tinha até dúvida se era a tradução adequada, porque não é um livro, não é uma expressão usada normalmente no mundo jurídico. Então, eu achei que essa visão agregava valor a essa visão que o direito comparado traz e essa abordagem do Ralph Michaels para problemas como esses da migração. Então, lá em Hamburgo, antes de começar o pós-doc, eu participei de uma atividade da IACL na Bucerius Law School, conduzida pela professora Catharine Belke, que é a presidente da IACL, e os alunos fizeram grupos de composição internacional, e um dos assuntos muito interessantes era exatamente a questão do que eles chamam face ban, não é? Pode tomar água enquanto isso. Porque nessa época, na Alemanha, havia uma grande discussão repetindo a discussão que houve na França. Se os chadors, as burcas, deveriam ser proibidas ou não. Então, eu pensei este como um dos assuntos que foi debatido, e eu tinha um slide que mostrava isso, onde os grupos procuravam entender se havia uma islamofobia, por um lado, ou se deveria haver uma abertura cultural à aceitação desse hábito, e num plano superior, a visão jurídica da prevalência na Alemanha, assim como no Brasil, dos princípios consagrados na ordem constitucional. E um dos princípios consagrados na ordem constitucional alemã é o da igualdade entre os sexos. Então, toda essa discussão demonstrou uma riqueza muito grande para essa convergência entre o direito internacional privado, o direito internacional público e o direito internacional privado. De outro lado, ainda por conta da experiência de Haia, eu citei isso no encontro da Paraíba, o professor Diego Arroio e o professor Makane Mbeng, que é um professor da Universidade de Genebra, que originalmente é senegalês, fez um encontro na Universidade de Genebra sobre o direito internacional público e o direito comparado. Foi um encontro inédito. Eu nunca tinha participado de um encontro de professores de direito internacional público e de direito internacional privado. E esses dois autores que eu citei inicialmente, eles fizeram um artigo que mostrava casos da Corte Internacional de Justiça que usavam um raciocínio de direito internacional privado. Isso eu já citei, então. Bom, então, em linhas gerais, o que eu procuro expor aqui hoje é uma reflexão pessoal que busca acomodar diversas linhas temáticas. Então, nós temos essas linhas temáticas que temos conduzido. Eu, atualmente, eu estou com dois livros que são obras coletivas com outros parceiros em processo de finalização. Um com o professor Gustavo Tepedino, da UERJ, expondo os relatórios que foram feitos pelos brasileiros no encontro de Fukuoka do Japão. Só vai sair esse ano, a pandemia atrasou tudo. O outro é o segundo volume da obra de governança que foi feita em 2016. E eu tenho visto no Congresso como esse tema tem sido recorrente entre os mais jovens também, o tema da governança. Mas aqui, para a nossa conversa de hoje, eu achei que era mais interessante mostrar essa progressão que eu fui assumindo do direito comparado e do direito internacional privado rumo a essa direção que os estudos do Ralph Michaels vão assumindo. Vai muito longe,
Porque, no Brasil, a linha de professores que está estudando com, com essa abordagem que eles estão usando lá, do legal pluralism, é algo muito diferente do que é o pluralismo jurídico na África do Sul, do que é agora o que está sendo feito na Alemanha e do que é feito na América Latina, que eu tenho procurado me inteirar sobre isso recentemente. Então, agora ficamos por aqui. E se houver alguma pergunta que você queira fazer ou encaminhar, estarei à disposição. Perfeito. Eu entendi sua fala e essa questão do direito comparado, essa amplitude de estudos e de se pensar o direito a partir desses diversos direitos, né? E aí, quando a senhora fala, por exemplo, do Instituto Max Planck, o interesse pela escrita da América Latina, o interesse pela África, a gente pode pensar que, em algum momento, num pós-pandemia, poderíamos ser otimistas em relação a um direito pensado efetivamente para todos, que talvez seja um direito, quando a gente pensa na burca, né, na lei de esse conflito cultural de se usar ou não usar, proibir usar ou não usar, e a gente começa a pensar no direito pensado assim, tão intolerante, né, tão radical, tanto para um lado, para o outro. A senhora é otimista em relação ao direito e ao que viveremos? Professora Rinara, o que eu sinto é, quando eu junto a minha experiência profissional com a experiência institucional que começou nas associações profissionais das quais eu participei. A principal, que foi a AIPN, Association of International Petroleum Negotiators. Hoje em dia, eu sou do Education Advisory Board. Se nós não assumirmos um protagonismo, fica um discurso eurocêntrico, no caso da energia, o pessoal dos Estados Unidos, do Texas, e os europeus, e nós precisamos assumir esse protagonismo. Se nós consultarmos a professora Nádia de Araújo, a professora Cláudia, outras que frequentaram durante anos as discussões em Haia, vão poder dizer, talvez, como elas demoraram a conseguir uma assertividade e uma possibilidade de dar essa visão. E eu tenho, não citei hoje, mas para a sua resposta, eu acho que seria muito interessante, está tão perto da biblioteca que dá a tentação de pegar o livro, mas com os meus alunos, eu incluí na disciplina Direito Internacional Privado Contemporâneo um autor japonês que foi traduzido pela Arraes, que, quando eu comprei a primeira vez, foi recomendação do professor Paulo Casella, e que gerou uma discussão muito interessante dos alunos, porque, no fundo, o professor ele tinha quase uma visão antropológica e filosófica como a desse livro, que, quando nós falamos de filosofia hindu, de direito hindu, ou chinês ou japonês, a gente não entende. Então, eu acho também que, quando os alemães veem o que é o pensamento latino-americano, hoje, ali nas discussões de Hamburgo, eles ainda não entenderam esse animal. Mas nós teremos um congresso no Paraguai em 2022 e teremos um pequeno encontro no Rio em 2021. Espero que ele seja presencial, para que esses alemães possam aqui vir conversar com os professores que são fora da área de internacional. É uma visão totalmente interdisciplinar. Então, espero que haja esse diálogo para nós chegarmos a esse ponto de mutação, a essa mudança de paradigma que eu citei naqueles professores de filosofia que eu estudei na época do mestrado e que ainda são extremamente atuais. Eu vejo eles citados nos jovens doutorandos da UERJ, o Thomas Kuhn e outros. Então, é sinal de que esses momentos de reflexão e de mutação, como nós estamos vivendo agora, ajudem para que nós assumamos
esse protagonismo, né? E que o nosso discurso seja melhor compreendido. Com certeza, com certeza. É, será uma mudança de paradigma. Eu vou encerrar o nosso painel de hoje pelo tempo pensando nisso. Precisamos de uma mudança de paradigma. É, doutora Marilda, quero parabenizá-la pela apresentação. Há muitas pessoas aqui dizendo, viva a professora Marilda, Rui Badaró. E, enfim, receba um abraço carinhoso de todos nós. E muito obrigada a todos que foram aí resilientes às minhas inadequações ao mundo virtual e aos organizadores, esse time maravilhoso, Wagner Menezes, querido amigo e admirável equipe que está à frente para que possamos nos beneficiar desse encontro fantástico. Muito obrigada. Obrigada.